mina com corpo embaixo dos jornais. As mina dançando do lado dos escravos. Ficou de punha de gato. Uma pá de canso, molhou a quebrada. Os ratos vão pisando no carro. É osso, tô ligado. Não tô aqui de advogado. Se trocou meu irmão na pedite, é o seguinte, a cena é embaçada. Então não merece o sumário, tudo. Pá de filha da puta. Tinha que servir de exemplo mesmo. Os bicos pensando na conduta. Então qual vai ser? Fala pra mim. Cobra pesada dos moleque assim. A mesma história de seguir com a gente. Parece que isso nunca vai ter fim. Quebrada é quebrada, vários combates. Cada um faz sua parte. Fala no show, você tem que aprender. Yeah.
bora, bora, bora.